Fala pessoal, como é que vocês estão? Um bom dia pra vocês. Hoje acordamos cedo, agora ainda é 6h38. Acordamos muito mais cedo que isso, acordamos 5h15, porque hoje era o dia de ir lá no hospital fazer o check-in, né? Pra conseguir marcar a consulta. Então acordamos cedo, como vocês podem imaginar, a Isabela acordou. A gente não queria levar ela, né? Porque como é aqui pertinho, dava pra eu ir lá, deixar a Beatriz lá e vir aqui em casa ficar com ele, né? Então, mas aí como ela acordou, a gente teve que levar ela, né? O Isaac ainda tá dormindo, como é bem perto mesmo, né? Tipo, é uns 100, acho que é uns 100 metros daqui pro cais. Eu vim aqui agora em casa, que eu ia deixar a Beatriz lá com a Isabela. Vim aqui fazer um cafezinho, vou levar lá. Porque só a Beatriz precisa ficar lá pra marcar o de nós dois, né? Então, se eles ficassem em casa, eu ia ficar lá um pouquinho, vinha aqui em casa ver como é que eles estavam, voltava lá. Mas aí, como ela ficou lá e o Isaac dorme como pedra, né? E também não é um bebê, aí ele ficou aqui. Que também não tinha necessidade, né? E daqui a pouco ele tem que ir pra escola. Aí eu vim aqui em casa agora ver como é que ele tá, fazer um café e vou levar lá pra Beatriz. E vou levar vocês junto com nós. Ainda, eu acho que lá começa a atender só 7 horas. Então, tem que ir lá. Ainda bem que hoje não amanheceu aquele frio que faz aqui, porque aqui faz um frio danado de madrugada, né? Mas ainda bem que não amanheceu, então deu pra ficar lá tranquilo. A gente levou até uns banquinhos e vim aqui fazer um cafezinho rapidão, porque eu deixei a Beatriz lá, porque se desse a hora. Ela já tava lá com o meu documento, o documento dela e com a Isabela, né? A Isabela tá lá dormindo no braço dela. Então eu vou lá e vou levar vocês juntos. Bora! Bom, pessoal, vamos lá, né? Tá aqui sacolinha com café pra gente tomar. Porque ficar lá também é muito ruim. E daqui a pouco deve chegar o pessoal pra vender lanche, né? Vender o café da manhã, mas a gente mora muito perto, então não compensa, né? Comprar na rua, você pode vir aqui rapidão e fazer. Bora lá, bora. Bom, eu tô descendo lá, tô de bike pra ir rapidão. 5 minutinhos, né? Chega lá. 5 minutos. 2 minutinhos, né? Chega lá. Acho que só não chega mais rápido, por causa que tem que passar ali nos carros ali. Mas eu acho que eu vou tentar mostrar pra vocês onde é que é. Ó, pessoal, lá embaixo. Ruas pra cá, tá vindo o carro ali, acelerar um pouco. Olha lá embaixo onde tá aqueles carros lá, não sei se dá pra vocês ver, mas é lá. Passei ali de onde é que tinha os carros, a escola militar, aí depois ali é o cais e depois é a UBS. E aqui tem uma mata, por isso que eu vim com a Beatriz, que é perigoso. Aí ali onde tá aquele amontoado ali de gente. É lá. Eu não sei se começou a atender. Eu deixei ela sentadinha ali, mas não tô vendo ela mais. Aí aqui ela. Bom dia. Tá bom, amor? O que é que tu tem ali na outra mão? Bonzinho, tava precisando, já tava fraca aí. Isabel tá num biscoito ali. Quer comer pão não? A Isabela, bom mesmo, hein? Tá bom aí? Rapaz. Bom, gente, aparecendo aqui agora pra falar com vocês. Dizer pra vocês, gente, que decepcionante. Chegamos aqui às 5h30 e a gente já tava aqui na fila para fazer o check-in, né? E o rapaz falou que não tem vaga para ultrassonografia. E os dois exames, né, que o médico passou para mim fazer são duas ultrassons. Então, vim à toa, né? Mãe, mãe. Mas não foi só eu, muita gente que tava. Gente, a fila tava imensa. Na hora de pegar o check-in e, tipo, quando falou que não tinha vaga pra ultrassom, tipo, a fila diminuiu e muito, porque é ultrassom de todos os tipos, não tinha vaga. Mas, graças a Deus, até agora, né, falaram que ainda tem vaga pra endoscopia, até o momento, mas tem muita gente pra poder
pegar o check-in de endoscopia. Então o Kelvin tá lá na fila, ó. Kelvin lá na fila. E ela também que tá na fila. Acabou, gente. Essa fila tava imensa. Tava chegando perto daquele portão lá na frente. E ela também que tá. Oi. O que foi? Leite? Tá. Então assim, gente. A mulher disse assim que provavelmente é por causa do da data, né? Que é final de mês. E tipo, às vezes lota, né? Tipo, essa semana fica praticamente lotada as vagas. Então, ela disse que na primeira semana do mês, provavelmente, vai ter vaga para ultrassonografia. Então, eu só vou vir na próxima semana, né? Que já é o começo do mês, para tentar marcar os meus exames. E esperar em Deus que o Kelvin consiga a vaga para endoscopia. E também ele tinha uma ultrassom. Ele também tinha uma ultrassom para fazer, mas não tem vaga. Mas vamos ver a endoscopia, né? E é isso, gente. Acordamos cedo, acordamos 5h15. Só vestir uma roupa. A Isabela acordou. E esperamos ali para ver se ela dormia, porque eu vim aqui me deixar. Mas não dormiu, então a gente trouxe ela. E provavelmente já vamos pra casa. Tem duas pessoas na frente do Kelvin. Então, já vamos pra casa. Não, e assim, essas coisas de check-in eu só me lembro da minha avó. Porque minha avó sempre faz exame, sabe? Minha avó nunca deixa de fazer exame. E aí minha avó fala que quando ela vai pra pegar check-in, minha avó madruga na frente dos hospitais. Madruga mesmo, sabe? De 4 e pouco da manhã pro hospital. E a gente chegou 5h30, já tinha acho que umas 10 pessoas na nossa frente. Então, quando for pra mim vir, né, pra mim tentar marcar o meu exame, eu acho que eu vou vir 5 horas da manhã. 5 horas eu quero estar saindo de casa, pra ver se eu consigo. Bom, gente, tamo voltando pra casa. Ó. Tristes. Porque nada deu certo. O do Kelvin. O do Kelvin tinha vaga e ele não pôde pegar essa vaga. Deu um problema no cartão do SUS do Kelvin por conta do nome da Dona Maria. E ele tem que ir na Receita Federal para poder arrumar isso. Ou então no VaptVupt. A gente não tem noção. Porque, tipo, isso nunca aconteceu. Mas aí deu um problema no cartão do SUS do Kelvin. Não deu pra marcar o exame. Fico chateado porque nós não moramos nem com a minha mãe. Aí o rapaz falou assim, ah, você tem que ir. Você pode ir no VaptVupt e leva o documento da sua mãe. Aí ele, como que eu vou levar o documento da minha mãe? Se nem aqui ela não mora. Então, tipo, não deu certo. Apesar de que assim, né, eu não consegui a vaga. Porque eu não fui uma das primeiras. Ele falou, né, que tipo, quem é ali as 3 primeiras pessoas conseguiu vaga, né? Mas aí acabou, porque são 44 unidades de saúde tentando vaga. Então assim, sai poucas vagas, né, pra cada unidade. Aí não consegui a vaga. Mas ele disse que amanhã, ele falou que todo dia tem que ir tentando, né? E tentar ser a primeira pra você poder conseguir. E o do Kelvin tinha vaga, mas não conseguiu por conta disso, né? Por conta desse problema que deu no cartão do SUS dele. Agora precisa arrumar. E o pior é porque tinha vaga. Tinha pra endoscopia e o exame de sangue. Tinha pra endoscopia e pro exame de sangue. Então, tipo assim, talvez se não tivesse nenhuma, né? Talvez se não tivesse nenhuma vaga, aí você fica ali mais conformado, né? Falar, ah, mas também não tinha vaga. Mas tinha vaga e na hora que foi... Mas eu te falei que tinha que resolver essa cor do cartão do SUS da Dila. O Kel sabe de tudo, gente. Se vocês precisarem de qualquer decisão na vida de vocês, pergunta pro Kel, porque o Kel sabe de tudo. E acabamos de chegar em casa. Vamos agora aqui começar o nosso dia. E
Tô com expectativas, né, de amanhã voltar lá, né? Porque eu preciso muito fazer esses exames, né? Eu preciso fazer esses exames. Vai pra lá, vai. Pula na mãe não, pula não. Eu preciso ir lá fazer esse... Conseguir, né, a vaga pra fazer esses exames. Porque... Eu não tenho condição de pagar, né? E acho que juntando os dois deve dar uns 300, 400 reais. Né, então... Fica bem pertinho, né, o CAIS daqui de casa. O CAIS, gente, que eu falo, é porque se chama CAIS. Teve um vídeo que eu falei, né, que a gente foi no CAIS, e uma pessoa falou assim, será que não é CAPS, não? E não, gente, não é CAPS. O nome é CAIS mesmo, sabe? É tipo uma UPA, só que é porque ela é pequena, sabe? Tipo, não é grande, que tem internação, tem UTI, não. Tipo, ela é uma emergência, só que tipo, básica, sabe? Você consulta ali com clínico geral, pediatra, você fica ali tomando soro, tomou injeção, tipo, são assim, o básico do básico lá, sabe? Lá se chama CAIS, não é CAPS, é CAIS mesmo. E aí a gente mora bem pertinho, né, da UBS, então, tipo assim, não custa nada, né, acordar mais cedo e ir lá. E hoje eu achei que eu nem ia conseguir acordar. Porque na hora que o celular despertou, eu fiquei ali com sono. Aí o Kel falou assim, acordou, eu, uhum. E já levantei da cama, porque se eu demorasse muito, eu dormia de novo. E eu acho que se eu deitar agora, eu ainda durmo. Porque eu ainda tô com muito sono. Mas vou aqui já começar a arrumar as coisas de casa. Pra ver se... Ver se à tarde eu descanso um pouquinho. Eu também quero. Eu quero lavar as roupas. Lavar as roupas? Uhum. A calça. Meus vestidos. E ela vai salvar a muda. Ah. Tá vendo, gente? Isabela vai lavar a roupa. Já quer lavar agora? Uhum. Quem é esse aqui? Azul. Não, quem é esse aqui, ó? Urso. Hã? Os dois é urso. Esse cachorro aqui fica feliz? Não, gente, sem falar, né? Que a gente foi 5h30, né? E já tinha muita gente. Falando assim, ah, você tem que vir pelo menos umas 4h30. 4h30 você chega aí que você é a primeira. Bora ver mesmo, gente. Vamos ver o que, que vai acontecer. Bom, gente, vamos aqui tirar aqui uma carne. Pra gente fazer, ó. Tirar aqui um assento. Ela quer porque quer lavar a roupa. Eita. Vem aqui, vem aqui. E eu, gente, continuo pensando uma doida, olha o jeito do meu cabelo. Eu não arrumei meu cabelo, não. Eu dormi com meu cabelo de jeito. Aí só peguei assim, fiz assim, passei a mão aqui em cima e fui. Ai, Deus, tô... Esperando aí pra ver, gente, porque amanhã eu vou cedo. Amanhã eu vou cedo, gente. Vou gravar pra vocês amanhã eu indo. Amanhã eu vou de madrugada. Estão aqui esperando alguma coisa. Estão esperando alguma coisa. Tem uma menina trazendo alguma coisa aqui. Tem o pai, tem a tabela, tem a tabela, tem tudo.
Deus. O que que faz com uma menina dessa que quer trabalhar cedo? E esses cachorros estão esperando aqui eu comer deles? Estão esperando o comer deles, mamãe? Eu tô esperando meu comer, tô? Tô esperando meu comer, tô? Te ajuda? Como que te ajuda? Vai. Eita, eita, que menina forte. Mãe, olha aqui. Ah, muito forte. Tá, e agora, o que que faz com essas roupas? Tudo no chão? Uhum. Pois tá bom. Vamos, vamos. Muito grande. Muito grande. É pra gravar, é? Aqui. Pois tá. Pois tá bom, vou botar. Vamos, mãe. Vamos lavar a roupa. Bom, pessoal, aparecendo aqui agora porque meu celular tinha descarregado e aí eu coloquei para carregar e terminei as roupas. Já vou mostrar para vocês. Terminei de organizar a casa, lavei as roupas e limpei a área e depois limpei a casa. E enquanto eu fiz essas coisas, eu lavou a louça e fez o almoço.
E eu tô aqui almoçando. O almocinho aqui hoje é arroz com carne cozida. E tô aqui almoçando. O Isaac tá almoçando. A Isabela já almoçou. Daqui a pouquinho o Kelby vai levar. O Isaac pra escola. E eu vou tomar um banho pra descansar. Porque tô muito cansada. Muito cansada mesmo. Parece que arrancou as minhas forças com a mão. Mas pelo menos eu consegui fazer tudo que eu precisava. Ah, organizei a casa, lavei as roupas. Eu nem ia mexer com roupa, sabe? Aí a Isabela ficou falando, lavar roupa, né? Aí eu pensei, aí eu vi, né, que já tinha um pouquinho. Aí eu pensei logo, falei, vou lavar as roupas. E lavei as cobertas que faltava, que eu não tinha lavado. Então deu tudo certo. E aí depois limpei a área e depois limpei a casa. E finalizou. Acho que pra terminar o dia só precisava lavar o banheiro. Mas não tô conseguindo. Tô bastante cansada e vou descansar. Porque amanhã eu pretendo ir novamente no hospital e mais cedo do que eu fui hoje, então preciso descansar bastante. Bom, pessoal, depois de todo mundo ter almoçado, eu ainda não almocei, não. Fiz a comida, mas não almocei. Agora nós estamos indo lá deixar o rapazão aí na escola. Segunda hoje tá meio puxada. As coisas não deu muito certo no posto. Mas vamos correr atrás essa semana. Aqui mais tarde da semana que vem. Que vem, né? Primeira semana do mês de março. Deu tudo certo. Bora lá. Ó, o Isaac já entrou ali na escola. Vai entrar. Entrou. Bom, gente. Descansei um pouquinho. Acho que umas 2 horas, mais ou menos, eu descansei. Eu comecei a pegar no sono. E aí, o Kelvin chegou, que ele foi levar o Isaac. E aí, eu tava pegando no sono. E o Kelvin chegou, aí, tipo, espantou meu sono. Não consegui dormir mais. Aí, tomei um banho mais a Isabela. Aproveitei o banho. Já lavei o banheiro, né? Que eu falei pra vocês que precisava lavar o banheiro. Não aguentei. Fui tomar um banho. Joguei um sabão, água sanitária, esfreguei tudo. E botei a Isabela pra dormir e me deitei também. Só que, gente, hoje o dia aqui foi muito, muito quente. Mas eu vou mostrar pra vocês aqui como que tá a nossa casa. Bom, gente, aqui tá o nosso quarto. Tá faltando colocar as fronhas nos travesseiros. Eu acho que vou deixar esse paninho aqui por uns dias. Limpei a casa, como eu falei pra vocês. Aqui, gente, ó, lavei o banheiro. Ó, limpinho, gente. Eu e a Isabela banhou e lavamos o banheiro, né? Eu banhei. Foi. Aí aqui o quarto dos meninos também tá tudo bem organizado. Ó, a Isabela botou ali no cabide. Os brinquedinhos estão arrumados. Ali tem que colocar as fronhas. Aí, aqui na sala também tá bem organizado, gente. Aqui tinha umas louças. Aqui tinha umas roupas aqui em cima, que foi da outra vez que eu lavei. Aí, drobei, guardei. Deixei ali, ó, tudo arrumadinho. Vai lá guardar sua roupinha, vai. Aí, limpei aqui, gente. Ficou ótimo demais. Nosso cesto ali, ó. Nosso cesto já tem umas roupinhas ali, mas vai demorar um dia ainda pra gente precisar lavar. Mas aqui, gente, nesse espaço aqui praticamente já tá todo arrumado e organizado e limpo. Aqui na cozinha também. Limpei aqui a cozinha. A cozinha sempre é a mais suja, gente. Acabei de guardar todas as louças. Kelvin lavou todas as que tinha de manhã e eu lavei agora as do depois do almoço. Já guardei tudo, tudo ali bem bonitinho. Aqui já foi os copos que a Isabela já botou aqui já, mas só isso aqui também. E
Aqui na área, gente, eu limpei. Isso aqui já é dos cachorros, ó. Isso ali, ó. Eles deitam lá, aí eles deitam que a areia fica. Né, Lili? Aí, limpei aqui a área. Ficou bem limpinha. Isso aqui, gente, essa areia aqui é só varrer que sai. Porque como eu lavei e secou, só varrer que sai e fica bem limpinho de novo. E aqui tá nossas roupas, né? E, gente, eu vou falar pra vocês, hoje fez tanto sol, ainda tá fazendo, né? Tanto sol, que eu acho que hoje foi o dia ideal pra lavar as cobertas. Porque o sol tá muito quente. Aí essa parte aqui, ó, já tá na sombra. Ó, essa parte aqui já tá na sombra. E eu tenho certeza que já tá tudo seca. Essas aqui são ardinhas. Vamos ver aqui se pegar nessas aqui. Tiver seca, as outras também tá. Ixi. Tá seca, gente, ó. Esturricada. Só o bolso que tá um pouquinho molhado. Só virar elas aqui. Pronto. Mas é isso aí, gente. Essas aqui foram as roupas que eu lavei. Lavei 3 cobertas. 4. Essa é a sua, né? Ela é rosa. É rosa. Do pai. Ó, cuidado. Cuidado com o cocô. E aqui, gente, lavei também um edredom. E aqui mesmo é as roupinhas ali, as fronhas. Essa aqui é minha, que vai salvar o mundo. E ela é linda. Linda? E essa aqui é rosa. Rosa? Pink? Pink? E minha Frozen. Sua Frozen? Gente, secou tudo, ó. Essas aqui... Pera aí, meu amor, rapidinho. Até a calça que tava aqui embaixo da sombra secou. Aí que tem aqui, ó, os... Virou? Mãe. Oi. Vem aqui. Ah, Isabela quer mostrar. É a Frozen. Ah. Vem aqui. E o cachorro. E a calça. Ah, que legal. E a mãe. É? Uhum. E esse daqui é de quem? Do pai. Do pai? Uhum. E bom, gente, é isso. Oi. Oi. Vamos sentar aqui pra conversar um pouquinho. Senta aqui. Vem. E bom, gente, é isso. Essa foi a nossa segunda-feira, começando com tudo, que é meu amor. E bom, gente, essa foi a nossa segunda-feira, começando com tudo, gente. E assim, pra mim, gente, é um pouco difícil a questão de acordar cedo, porque eu faz muito tempo mesmo, que eu não tenho esse horário de acordar cedo, principalmente esse horário, 5 horas da manhã. E sempre que eu acordo cedo, assim, tipo, parece que meu corpo, meu cérebro, parece que, tipo, eles demoram muito tempo pra, tipo, despertar, sabe? Eu passo ali, aquele dia ali arrastada. Tipo, não tenho força, não tenho ânimo pra fazer nada. Parece que o meu corpo tá doente, sabe? Parece que eu tô doente, quero ficar deitada. Eu tento fazer uma coisa, não dá certo. Tento fazer outra coisa, não dá certo. E, tipo, hoje foi uma grande vitória. Tipo, hoje foi uma grande vitória, porque eu cheguei, né? E na hora que eu falei com vocês, tipo, nossa, eu tava com tanto sono que eu acho que se eu deitasse ali um pouquinho, eu dormia. Mas aí não, né? Tipo, eu levantei, já comecei a cuidar nas coisas. Nem ia lavar roupa, e a Isabela falando, ah, vamos lavar roupa. Eu pensei, olhei pro cesto, falei, já tem um pouquinho de roupa, então acho que é melhor lavar roupa. E tipo, vim aqui, já enchi, comecei a lavar roupa e terminei, e organizei a casa.
que eu vi lavar a louça, fez o almoço, almoçamos, descansei um pouquinho agora de tarde. Agora eu já tô aqui arrumada pra ir buscar o Isaac na escola. Por isso que a Isabela tá chorando, porque eu me sentei aqui, aí ela acha que eu já não vou mais. Aí descansei um pouquinho, vou lá agora buscar o Isaac no final do almoço. Nossa, eu não conseguia sair do lugar, sabe? Aí o Cão falou assim, você vai ou eu vou? Eu falei, não, você vai, porque eu não dou conta não. E pretendo, né, dormir cedo hoje. Porque agora de tarde eu achei que eu ia cochilar um pouquinho ali, né, não consegui. Até que eu consegui, mas aí o Kelvin me chamou e despertou tudo e não quis dormir mais. Mas também fez muito calor hoje, muito calor hoje. E amanhã também é dia de ir atrás de exame, né? Então amanhã eu vou acordar mais cedo do que hoje. Então, pelo menos eu já fiz bastante coisa hoje, porque amanhã só Deus mesmo pra saber o que, que vai ser. Porque assim, gente, o rapaz lá disse que teve vaga pra ultrassom, só que foi pras três primeiras pessoas que estavam na fila. Então, assim, depois das três, acabou. E, tipo, eu era, sei lá, 12, 13, por aí. Então, assim, tinha muita gente na minha frente ainda. E é porque eu cheguei 5h30. Então, assim, amanhã eu vou ir mais cedo. Eu vou ver se eu vou sozinha, levanto aqui sem fazer barulho, visto a minha roupa, para Isabela, visto a minha roupa aqui, pego os documentos e pego a bicicleta e vou. Porque hoje, na hora que o celular despertou, Isabela já acordou. E aí, nós tentando ali ver se ela dormia de novo, não dormiu, tivemos que levar ela. Deixa aí, Isabela. Tivemos que levar ela. Mas amanhã eu vou ver se eu levanto sozinha mesmo e vou, porque aí ninguém acorda, principalmente ela, porque eu dou conta de ficar lá sentada esperando. A gente levou até uns banquinhos, aí eu dou conta de ficar lá esperando sentada. Mas aí com criança é mais ruim demais, sem falar que lá para as 5 horas é muito frio, na hora que a gente foi tava frio. Então assim, amanhã vou continuar na luta, né, porque brasileiro é lutador. E é assim, gente, né? Graças a Deus a gente tem esse SUS, né? Que é bom. Tem algumas coisas que deixa a desejar, mas eu acho que é tudo na vida. Nem, não é, não ia ser o SUS que ia ser perfeito, né? Mas é muito bom, porque assim, hoje mesmo, ó, se o negócio, o cartão do SUS do Kelvin não tivesse dado errado lá o negócio, ele tinha conseguido marcar uma endoscopia. Ele se consultou sexta-feira. Na segunda-feira, ele já ia ter conseguido marcar a endoscopia dele. Então, assim, é muito bom, né? Tipo, leva um sacrifício, né? Você tem que acordar cedo, você tem que enfrentar a fila. Se você não conseguir num dia, você tem que ir no outro. Mas você consegue, né? Então, assim, é muito bom, graças a Deus, né, que tem o SUS, né, pra hora que a gente precisa. E eu mesmo já fiz um monte de exame meu, consegui marcar tudo no mesmo dia, fiz. Agora o médico passou mais dois e eu preciso marcar. Hoje não consegui, mas amanhã vou acordar mais cedo e vou mais cedo. Mas é isso, gente. Foi bom o dia de hoje, foi muito produtivo. É bom, né, já saber que amanhã não vai ter roupa pra lavar. E eu acho que a casa vai manter arrumada, né, que agora já vai dar quase 5 horas da tarde, né, daqui pra 9, 10 horas eu acho que ainda vai manter arrumada. Então amanhã vai ser menos outras coisas que a gente vai fazer. Mas vou documentar tudo isso pra vocês, gente. Vou documentar pra vocês como que vai ser essa batalha aí da gente conseguir essa vaga. E Deus tá no controle de tudo. Então, muito obrigada pelo carinho de vocês. Orem pela nossa família, tá? Orem pra que a gente consiga essas vagas de exame, principalmente o do Kelvin. Que eu consiga arrumar
Hoje ele passou o dia ligando no VaptVupt, ninguém atendeu, ninguém. É, a gente não sabe se, tipo, isso arruma no VaptVupt ou se é na Receita Federal, né? Então, se vocês souberem aí, deixa aqui nos comentários. Ele precisa atualizar o cartão do SUS dele, porque a Dona Maria, no cartão do SUS dele, tá o nome da Dona Maria de solteira. E agora ela tem o nome de casada. Então, deu que o nome da mãe dele tá incorreto no cartão do SUS. Então, a gente não sabe aonde é que arruma isso. Ou se é só fazer outro cartão do SUS, ou, tipo, a gente não sabe. Então, a gente não conseguiu se informar com ninguém hoje pelo telefone para poder saber, pra gente também não ficar andando à toa. Então, assim, se você souber, deixa aqui nos comentários que vai ajudar muito a gente a resolver isso para que ele possa marcar a endoscopia e poder fazer esses exames, porque é muito importante. Graças a Deus, ele não tá sentindo nada, mas a gente tem que tomar cuidado, né? Então, gente, é isso. Vou ali buscar o Isaac, que eu ainda tenho algumas coisinhas para fazer hoje. Vou buscar o Isaac na escola. É, ainda vou levar os cachorros para vacinar hoje, antes de fechar o pet shop. E depois eu quero ir na pracinha um pouquinho, que eu tô com vontade de sair um pouquinho de casa e ver outras coisas. De pensar outras coisas, sentir um vento. E é isso, gente. Muito obrigada pelo carinho de vocês. Um beijo no coração de vocês e até o próximo vídeo. Tchau, pessoal!